Você sabe o que é verbo? Seu DNA, neste caso, recebe a informação das palavras, das imagens, do pensamento e transmite para todas as nossas células e moléculas do corpo, que passam a ser comandadas de acordo com o novo padrão emitido. Se você não está me entendendo, eu vou dar um exemplo. Eu sou um sucesso. Eu sou próspero. É isso que eu estou falando. Ou então, quando você usa o poder para amaldiçoar a tua vida. Eu não consigo, isso não é para mim. Eu não sou bom o bastante, eu sou horroroso mesmo. E se eu pudesse dar um nome a isso tudo, eu chamaria de reprogramação biológica, ao invés de mental ou até de DNA. Pois é isso que fazemos com as nossas técnicas. É isso que o meu curso ensina e é por isso que proporciona resultados de tanto sucesso tão rápido. Você não aprende simplesmente a cocriar. Você aprende a mudar a química do teu cérebro, a descocriar, desconstruir tudo que aprendeu como verdade uma vida inteira que estava errado. Todo o caos, o lixo que acumulou em sua vida, porque se não fizer isso, só vai criar cada vez mais problemas, como o que está acontecendo nesse momento na tua vida, simplesmente por não saber onde e o que está errando. E onde eu quero chegar com tudo isso? A ciência provou que o nosso DNA, ele é reprogramado por palavras, pelo comando das tuas palavras. Por isso eu falei, isso não comprova o que o mundo já falava sobre as afirmações positivas, mantras, orações, desde lá 2000 anos atrás? É reprogramado pelo som, as frequências, por isso o poder dos binaurais também. O verbo, a nossa linguagem humana. O DNA compreende a nossa linguagem, a nossa vibração. Junto com o poder da vibração, você é capaz de criar, de curar e também destruir a sua vida. Quando focamos a nossa mente em algo que queremos expressar, somado a um sentimento, a uma emoção, nós estamos exteriorizando e materializando um poder que poderá afastar a matéria. Há milhares de anos, mestres espirituais da antiguidade sabiam que o corpo humano, aqui representado pelo DNA, pode ser reprogramado e controlado, configurado e até reconfigurado por meio das linguagens, das palavras, sentimentos, pensamentos e, por isso, o poder da meditação, né?